Después de la gran actuación de Colombia en el Mundial 2014, José Peckerman ha ilusionado a Colombia con una anta para seguir triunfando en el mundo del fútbol. Pero después de la derrota de Colombia ayer en la mano de Uruguay 3-0, critican a la salida de turbanda contra Peckerman y ya está poniendo un las en su garganta. Y Dakota y Arcea topan la continuación del campeonato de fútbol, División de Honor. RCA gana Bubale en su primer partido, mientras que Dakota gana Caravel, ambos invicto y con 3 puntos. Y manera sempre, ahora que RCA y Dakota topa, está ahora llama el clásico. El juego comienza con ya nadie en el primer minuto, Dakota está arriba un panada y está jugando bons, trobando RCA de desarrollar la juega. Pero un carche corrado en el primer tiempo a complicar cosas para amarillo nadie de Dakota. Así no es, ahora llega halftime un panada. Tendi dos tempos, RCA pone más velocidad en la juega y Dakota acá hay poco de defensa. RCA hace dos cambios en el partido ofensivo, cuesta un resultado. Steven Rua está anotando el gol de empate, faltando 3 minutos para el partido finalizar. Está Ronald Gómez con un buen cabezazo está anotando el de 2 goles para RCA logra victoria de 2-1. Nossa pobre luta até na final com o Edias uma dona, perdeu nota fácil, a subir uma dona de speed em delanteiro, então na aproveitar e score dois gols, ganhar nós 2-1 em lata. Você tem um plano de Uega, de marca de pressão, estroba de viagem, está para funcionar bom, não? Ela começa a roupa bom, com a doce, ela começa a roupa bom, mas ela na caminha, com o Uega, com o Erce está dongando, com a nossa começa a perder concentração, e a Cátia agora também atrou no soft completo, então, já não acaba a tática, está bem dor de ventana, bom vacinar o outro. Nossa pubri toca sair com outro sistema para tocar defendê-lo, mas não funciona e nossa perde o Wega na última. É um derrota que nem nada, é animal, está queda, bota seguir tra duro para o seguinte Wega. Seguro que se Cadoche, nossa queda busca para o seguinte Wega, nós temos 3 pontos. De AWE, a RCA ganha nosso 10 fungadores, se não acaba com, se não está completo, ele dá um outro resultado, caso seguro. Um time está consistir de mais que 18 fungadores e vamos ter um bom banco para triunfar. E daqui que é o problema do coisa, da cota, a escola assim na trampão. Llaman a gol y clic cámara, que no son cinta derecha, ya no se un gol. Y a 13 muchos están en confusión. Se han atacado, me dicen, bueno, dos tienen un plan de juego y no está ejerciendo su plan de juego. Pero en 45 minutos y no sin otro 45 minutos. De clic cámara, me dicen, 45 minutos que pasan, no puedo cambiar. Nos meses sigue deal con él. Se não vivo com ele, nós somos o único que conseguimos fazer 3 dias. Agora, em 2 tempos, nós compartilhamos, nós temos 45 minutos para Hunga e 45 minutos para Sobico. Estamos para ganhar 2-0, nós podemos ganhar 1-1 e nós podemos ganhar o Vega também, e nós também podemos ganhar o Vega. Futebol está assim, e assim está, e assim é o Bequeda. E em 2 tempos, nós vamos para o Hunga, mas em 2 tempos, da conta também, a Duna, nós vamos para o espaço, também para Hunga, nós vamos mais defensivo. Correcto, voy a decir, cambio en la base también, en Cachampi y en Catoro, a poner más velocidad y hacer con su propia defensa de Dakota también. Mira que era, mami, no es un grupo de, me dice mucho también, el team de RCA siempre consiste de más de 18 jugadores. Y mucho danza también con a mí de pensa, el jugador más importante llama RCA. Y mucho también se sabe que sí, quien me brinca, quien me saca, me tiene esperanza con el derecho de team, para mí. E é muito dançado de ser também, mas você não é um time que está campeão, você tem um bom banco para ser campeão. Se você quer manter o seu título, está um hobby difícil, pero é bonito, pero você tem um bom banco. E o banco você funciona mais ou mais melhor que Jesus não pode pôr no papel. E ela funciona bem? Sim, tem que jogar, mas ela funciona. Me espera para outro jogo também funcionar e me quero me dar mais, muito jovem também, que também tem uma chance. Também é verdade, se ele dá seu jovem uma oportunidade para ir bem, no futebol, de tudo, por o banco está importante. Escolha em beisebol, agora o starting pitcher onde traga, está o relief pitcher, está o bullpen que traga. E não há resultado. E não há resultado. E isso aí passa, mas não é verdade, mas isso aí agora tem a comunicação de treinador com o jogador, a comunicação de bom, a confiança entre um e outro. Ou seja, se você, como coach, não está confiável,
Sí. Ah, bueno, te con mi coach, vos te vas con duda en tu buen logro. Un papi bien fanático de Toronto. Sí, Toronto también va. Está eliminada Texas, ¿eh? Sí. Vamos a ver, son pops, claro. Sin dato, ahora ya sabrá. Ya sabrá quién es tu banda. Ya sabrá quién es tu banda, pero... Vamos a ver. No está pendiente. Mira, está okay, ¿eh? Tú estás haya. Aisha dama cambia, va a tener la Vira Cops desde ayer. Se lo va a jugar, la va a jugar la Vira Cops. Hey, by the way, Aisha nos tiene copiando de Erce, nos tiene un tipo regalo, no more. Erce manda un shirt para vos. Sí, be awesome, sí, tremendo. ¿Por qué te voy a decir así, serio? Sí, está. No se anuncia que si quieres, seis tour también son cosas. Otro cosa, no sé cómo es Aisha linda, cuatro team me han ganado.